é namoro. A apresentadora Sabrina Sato e o ator Nicolas Prats formam o mais novo casal da praça. Eles confirmaram o romance pelas redes sociais, em um vídeo postado pelo ator que deu o que falar. Mas outra situação que movimentou a internet foi o desabafo da ex-namorada do ator. E a partir de agora você já vai saber de todos os detalhes. Então, já capricha o seu like aqui embaixo e seja muito bem-vindo aqui ao TV dos Famosos. Desde o fim do casamento do ator Duda Nagli, em março do ano passado, a apresentadora Sabrina Sato não assumia nenhum romance publicamente. Ela foi casada com o rapaz por 7 anos, desde 2016. E com ele, teve a sua única filha, a Zoe, hoje com 5 anos. Mas agora, isso mudou, já que ela assumiu em fevereiro um novo romance com o ator Nicolas Prats, de 26 anos. Os dois já vinham causando nas redes sociais por postarem fotos no mesmo lugar. Eles mostraram um macaco sobre uma mesa na sacada de um hotel, sem identificar o local. Sabrina até já tinha comentado em uma foto do ator sem camisa. Lindo, elogiou ela. Mas no dia 18 de fevereiro, o ator assumiu o romance com Sabrina para o colunista Gabriel Perlini. Ele se derreteu pela musa e disse que estava apaixonado. É amor, declarou o rapaz. Porém, com a diferença de idade do casal, que é de 17 anos, logo começaram também a pipocar comentários maldosos na internet. Sabrina tem 43 anos. Ela está sendo vítima de etarismo, que é o preconceito contra as pessoas com base na idade. Internautas opinaram e criticaram. Ele tem idade para ser o filho dela. A Sabrina gosta de novinho. Ele é bem mais novo que ela. E o que essa mulher está fazendo com um cara bem mais novo que ela? Foram algumas das reações. Outros comentários foram o seguinte. Como uma mulher tão inteligente, madura, vai se meter com um cara desses? Ela tem a mesma idade que a sogra, uau! E pegou pra criar. Também foram publicados depois da repercussão em torno do casal, que está em viagem romântica após o carnaval. Outra polêmica que acabou envolvendo o ator foi o desabafo da ex-namorada dele, a Luísa Caldi. A moça é dentista e já trabalhou como bailarina do Faustão. Ela é muito bonita. Os dois estavam juntos até dezembro do ano passado, quando houve o rompimento. E, ao que parece, Nicolas Prats já virou a página, o que pode ter deixado a ex incomodada. Aqueles dias que você fica, oxe, como você é boba, pra que estava chorando tanto ontem? A vida é linda. Quando aquele momento difícil passa e você vê que ele não foi maior que você. Ou aqueles dias que, sem motivo algum, dá vontade de comprar flores, andar pela rua dançando, cantar o dia todo, ligar uma música alta e abrir um vinho. A vida é cíclica. Vão ter dias difíceis. Mas esses dias gostosos vêm logo em seguida. Se permita sentir. Desabafou a ex-namorada de Nicolas Prats. Agora eu quero saber a sua opinião. O que você está achando desse novo casal na praça? A Sabrina Sato e o ator Nicolas Prats. Você shippa os dois? Já deixa o seu like aqui embaixo e compartilhe a sua opinião com a gente. Olha, para mais vídeos como esse, aí é só você se inscrever aqui no TV dos Famosos e ativar o sininho de notificações para não perder nenhuma novidade do canal. Mais uma vez o meu muito obrigado e até o nosso próximo vídeo.